E se eu fugir para as montanhas? Imperial Stout com Kumaru, Carvalho Americano e Avelã. 10 graus de álcool. Isso aqui tu provavelmente vai me lembrar a Ponta Cabeça, que é da mesma cervejaria, Duas Cabeças. Sou super fã desses caras. Ó, oh, nossa! Isso aqui é um licor, já tava esperando isso. Puta, como eu sou fã desse efeito. Sou super fã desse efeito. Vale a pena. Vou ser obrigado a tomar lindamente. Nossa, o Kumaru aqui, presentaço. Tchau, Centani. Que você viva 100 anos. Nossa. Rapaz, vocês conseguiram melhorar a Ponta Cabeça. Vocês conseguiram melhorar. Pô. Ah, vou contar um segredo, hein? Tem uma Ponta Cabeça aqui guardada em casa. Vou ser obrigado a abrir ela amanhã e comparar com essa que eu tô tomando aqui hoje. As duas são sensacionais. Mas... pô, parabéns. Parabéns, Duas Cabeças.